Empoderamento do seu poder pessoal. Amados, ninguém no universo tem mais poder do que você. Eu vou te explicar por quê. Porque Deus nos fez únicos. Não tem ninguém igual a você. A minha receita de vida não serve para você. Você é que tem que fazer a sua receita de vida. Podemos sim aprender uns com os outros na interdependência, mas nunca na dependência, nem financeira, nem emocional. Porque você é único. Você precisa aprender, apoderar-se do poder que há em você. E eu vou te ensinar agora. É muito importante. Faça, por gentileza. Acredite em você, por favor. É fundamental em tudo na sua vida. Então, você vai pegar uma espada de São Jorge e uma tesoura. Com a mão direita, você vai... Com a mão esquerda, aliás, você vai levantar esta espada para cima. E com a mão direita, você vai pegar a tesoura e vai começar a circular esta tesoura em volta de você, falando as seguintes palavras mágicas e movimentando a tesoura em sentido horário, isto é, dos ponteiros do relógio, da direita para a esquerda. Eu estou cortando todas as energias negativas que me impediam de ser feliz nesta e em outras vidas. Amém, amém, amém. Pois você vai deixar a tesoura, vai pegar com a mão direita e esquerda, você já estava segurando a espada, agora vai ser com as duas, vai levantar ela para o alto e vai declarar em voz alta. Eu declaro, fala seu nome. Eu declaro, por exemplo, eu, Sueli Brás Costa, declaro o empoderamento de todo o meu poder. A partir de hoje, eu estou declarando para todos, para tudo, para o universo, o meu poder pessoal. E este poder vai expandir em vitórias de prosperidade, de alegria, de amor, de saúde, de felicidade. Assim é, assim será. Amém, amém, amém. Isto. Depois você pode pegar esta espada e plantar, e regar. E a tesoura, você pode passar um álcool nela e guardá-la normalmente. Uau! Obrigada por você curtir, compartilhar e se inscrever.